E aí, pessoal, beleza? Soltou. Vim fazer um vídeo hoje, certo? Em comentar sobre esse assunto desagradável que rolou aí entre os motovlogs, que é a respeito do ALN 1001 lá. Acho que ele andou fazendo umas besteiras. E eu sei que tá todo mundo comendo moleque vivo. Tipo assim, tudo bem, não sei o que é que o moleque falou e tal, não quero nem entrar nessas conversas. Vamos ver se vocês vão me entender. Cara, esse canal de moto é um negócio de diversão e tal. Queria dizer o que é que eu acho sobre isso aí. Primeiro que eu acho que ninguém é estrelinha. E ser motovlog não é nenhuma coisa extremamente extraordinária. Qualquer um colocar uma câmera na cabeça pode fazer isso aí e tal. Eu tô vendo que tem muita gente se achando estrela com esse tipo de negócio. Eu gosto muito do Durão, assisto os vídeos dele. Não gostei da atitude dele em falar do cara lá, porque. Né, não sei o que aconteceu, mas cara, quem tem essa popularidade tem que usar isso pro bem, cara. Vocês estão incitando o mal, cara. Moleque, o ALN, o moleque tem 20 anos, cara. Entendeu? Vocês vão se trocar, ficar debatendo, ameaçando. Motovlog agora é ameaça, é bandido, cara. Entendeu? O outro lá que filmou ele sendo assaltado lá, que o polícia deu um tiro, não lembro o nome dele. Pô, cara, você marcou um encontro com o moleque pra querer dizer que você é mais macho que ele? Isso aí tá errado, cara. Acorda, mano. Entendeu? Você é um cara cobra criada e tal. Se você tem seus seguidores, tem os seus inscritos no canal, mostra alguma coisa boa, cara. Vai ficar chamando o moleque pra briga, cara. Pô, para de palhaçada, meu. Isso aí é coisa feia, meu. Entendeu? Vai pregar a paz, cara. Vai, pega teu canal vai influenciar a molecada a apaziguar, não a brigar, mano. Isso aí é coisa ridícula, cara. Entendeu? Isso serve pro Durão, serve pra qualquer um. Serve pra aquele bosta do tiozão que eu não gosto dele e tal, pelo que ele faz também, não gosto, entendeu? Todo mundo fala que o cara não respeita os inscritos dele porque é o ALN. E o tiozão que também não respeita, entendeu? Pega o vídeo, fala, mostra a placa, fala, não gostou, pau nos seus cu. Isso aí é coisa ridícula, meu. Você tem um vídeo do tiozão, aí ninguém fala do tiozão, sabe por quê? Todo mundo fica se escorando nele para pegar a popularidade. Eu quero que o tiozão se lasque, entendeu? Não vou brigar com ele porque eu não gosto dele, mas eu quero que ele se lasque, certo? E aí, eu tô, por que que você começou a fazer motovlog? Comecei de farra, cara. Isso é uma palhaçada. Eu gosto de zoar, meu, entendeu? Isso não é minha profissão. Meu canal não é nem monetizado, cara. Eu não tenho a menor intenção de ganhar um centavo dessa bosta, meu. Entendeu? Eu sou professor, eu tenho minha profissão, eu tenho minhas coisas, cara. Eu tenho um comércio, entendeu? Eu não preciso disso, eu não faço isso aí pra ganhar dinheiro. Entendeu? Então, assim, você quer ser alguém especial? Vai estudar, mostra que você sabe fazer alguma coisa, cara. Agora, motovlog, não existe estrelinha nessa porcaria, cara. Então, assim, vamos parar de incitar a violência, porque isso daí tem muito. Vamos parar de incitar a molecada a fazer coisa errada, porque isso daí também tem muito, entendeu? Eu tenho poucos inscritos no meu canal, tenho 63. E tô feliz assim como o cara que tem 1.000, 2.000, 3.000, 10.000, 50.000. Não ganho um centavo com isso. A minha conta no YouTube não é nem monetizada. Eu não ganho um centavo com isso aí. Não faço questão. Entendeu? Não ando de moto 600 cilindradas, porque eu acho caro. Entendeu? Não vou gastar 30 mil numa moto. Eu posso gastar 30 mil em outras coisas. Minha moto é uma moto simples. Entendeu? Mas eu gosto muito dela. Não preciso de outra. Entendeu? Não ando fazendo cagada no asfalto. Entendeu? E não ando incitando a violência, cara. Tudo isso que vocês fizeram, isso aí foi coisa de babaca. Espero que vocês consertem isso aí, principalmente o Durão, porque uma vez que vocês têm os seus inscritos, vocês têm que dar bons exemplos para as pessoas se espelhar nos bons exemplos, entendeu? Gente que faz cagada tem muitas por aí, então não precisa de mais alguns. Vamos se respeitar, certo? Eu não tô defendendo o ALN, porque eu nem conheço o ALN, entendeu? Não me inscreveria porque o canal dele não achei interessante. Mas o moleque, se você for ver bem, ele é um moleque esforçado, ele é um moleque de 20 anos. Ele tem o comércio dele, tem o trabalho dele, que ele é proprietário, ele tem um estacionamento, entendeu? Pra mim, o cara que pegou lá e foi lá desafiar ele, amigo do outro lá, foi lá desafiar ele no serviço dele, pra mim são uns babacas, um bando de babaca, entendeu? Sem, não tem nada o que fazer da vida, entendeu? E deixa o moleque em paz. Se ele fez alguma cagada, ele tem 20 anos, entendeu? Vamos acordar pra vida, vamos parar com essa palhaçada de ficar incitando a violência, entendeu? Vocês podem ser melhor que isso. Se gostar, beleza. Se não gostou, que se lasque. Eu não como nas custas de vocês, entendeu? Isso serve pro Durão também. Eu acho legal os vídeos dele, mas ele tá pegando um caminho errado, cara. Desculpa, Durão, tô sendo sincero com você.
Gosto muito dos seus vídeos, mas você tá pegando o caminho errado. Cara, vocês são formadores de opinião. Vocês não podem estar incitando a violência, certo? O Durão errou nisso daí, porque de uma certa forma incitou também. O outro cara lá que filmou o bandido tentando roubar ele, marcou encontro para querer brigar com o cara. Que palhaçada é essa, cara? Se você fosse macho assim da forma que você tá falando, você não, você tinha agido diferente quando os caras colocou o revólver na sua cara para tentar levar sua moto. Agora o cara, porque é trabalhador, você vai se crescer. Para com isso, cara. Vocês têm um monte de inscritos, vocês são formadores de opinião, tem um monte de molecada aí que acompanha vocês. Aí vai ficar nesse fogo cruzado. Você queria o quê? Vocês estão querendo o quê? Que reúne um monte de cara, vai lá e mata o moleque, é isso? Isso aí pra mim é palhaçada, meu. Vou mostrar pra essa molecada que a gente pode fazer diferente, beleza? Esse é o recado do Tou. Principalmente outro cara que fala, ah, é que eu vou lá, que vou quebrar ele. Cara, quebra a merda que você quebra, entendeu? Quebra a merda que você quebra. Então vamos parar com isso daí, vamos fazer as coisas certas e parar de incitar a violência, beleza? Eu posso falar isso porque eu sou educador, eu sou professor, entendeu? E eu sou contra tudo isso que vocês estão fazendo com a molecada, beleza? Então tá aí o recado do Tou. Gostou? Beleza. Não gostou? Lasque-se, não como nas custas de vocês, beleza? Abraço.